Chega de bagunça e alimentos mal conservados. Conheça o kit com 6 potes herméticos com tampas com trava, ideal para organizar sua cozinha com praticidade. Com vedação eficiente, eles ajudam a conservar os alimentos por muito mais tempo, mantendo frescor e sabor. Perfeitos para armazenar marmitas, grãos, massas, biscoitos, temperos e muito mais. Cada pote conta com 1 litro de capacidade. As tampas com trava garantem fechamento seguro, evitando vazamentos e protegendo contra a umidade. Além disso, são fáceis de limpar, resistentes e otimizam o espaço nos armários e na geladeira. Seu design facilita o empilhamento, ajudando a otimizar espaço em armários, prateleiras e geladeira. Mais organização, mais praticidade no seu dia a dia. Garanta já o seu kit e transforme sua cozinha.